Tinha tudo para ser a melhor apresentação do Santa Cruz na temporada. O Santa meteu 3-0 e depois cochilou. Tomou 2 gols do Belo Jardim e quase tomou o terceiro. Você vai ver agora a reportagem da minha amiga Fábia Raposo. Com 9 pontos na 7ª posição do Pernambucano, Santa Cruz precisa vencer para não correr o risco de ficar de fora da zona de classificação para a próxima fase do estadual. Do outro lado, o Belo Jardim tenta a primeira vitória na competição. Aos 9 minutos de jogo, numa cobrança de falta de Robinho, Genilson, de frente para o goleiro, perde a chance de abrir o placar para o tricolor do Arruda. Nessa outra jogada, o Belo Jardim pede pênalti, mas o árbitro manda seguir. E os dois times nem parecem que precisam da vitória, com sequências de passes errados. O goleiro tricolor acerta e faz boa defesa nesse lance. Aos 45 minutos, Luiz Otávio manda a bola para Robinho, que avança e devolve para ele, que manda direto para o gol. No primeiro lance do segundo tempo, aos 30 segundos, Robinho faz o segundo do Santa Cruz. E tem mais. Aos 2 minutos, quase sai o terceiro com Augusto Silva. E aos 4, Fabinho Alves quase marca também. Não dá nem para respirar. Aos 5 minutos, Robinho cobra escanteio, Augusto cabeceia no canto e Andrei defende. No rebote, a bola sobra para Fabinho Alves, que dessa vez acerta o gol. Santa Cruz 3, Belo Jardim 0. E quase sai mais um aos 10 minutos. No cruzamento, Éricles manda de cabeça. O goleiro defende. No rebote, sem goleiro, o atacante acerta a trave. Depois, o Belo Jardim também perde uma boa chance. Mas aos 38, Kelvis diminui e faz o primeiro numa falha do zagueiro tricolor. Gol do Belo Jardim. O Santa ainda perde mais um. E nos acréscimos, aos 48 minutos, outro vacilo. Jader chuta cruzado, a bola desvia na defesa e entra no gol. Santa Cruz 3, Belo Jardim 2 e muitas vaias no Arruda. Vaias merecidas na avaliação do técnico tricolor. Vaiou com razão. Se eu tivesse na arquibancada, eu também vaiaria. Não é possível uma equipe cair tanto de rendimento, sendo que nos últimos jogos superou todas as equipes fisicamente, né? Então, assim, foi desleixo mesmo. Não pode acontecer. Foi conversado isso e, como eu falei, ninguém pode reclamar de oportunidade aqui no Santa Cruz. Nós estamos dando para... Tirando o Salino, que está esperando, jogou o jogo passado, né? Num campo encharcado. O próprio Jonathan, que chegou, o Maílton, que chegou, o restante todos receberam oportunidade aqui. É como eu estava falando agora, não está tudo errado, né? Nós estamos 8 jogos sem perder. Agora, pô, tem algumas coisas que tem que ser mudada dentro do atleta. Essa competitividade aí não é de hoje para amanhã que nós vamos conseguir. Isso é uma história toda que o atleta traz junto, né? O perfil. Então nós vamos ter muito cuidado, cara, daqui para frente, principalmente com o perfil de atleta. Apesar da insatisfação, com 12 pontos, o Santa Cruz segue na 7ª posição. Com a vaga garantida para a próxima fase do Pernambucano. Fiquei muito feliz com a classificação nossa, agora muito triste com esses minutos aí que fizeram com que a gente quase passasse uma vergonha. Malaguti, o homem está arretado, ele sentou a lenha nos jogadores, não foi? Sentou. Foi... Vai pensar melhor o perfil de atleta? Olha... É porque o Santa, a gente acabou de ver aí, ó. O Santa Cruz teve, até os 3-0, teve um momento de Manchester City de Guardiola. Observe, ele ganhou o primeiro tempo por 1-0. 1-0. Aí, nos 10 minutos do segundo tempo, ele fez 2 gols e perdeu mais 3 claros, não é? Exatamente. Que eu e você, nós faríamos. Com certeza. Eu com certeza, eu guardava aqueles amigos. Então, é isso que arretou o Júnior, né? É, e a desatenção que teve no segundo gol, no primeiro gol, aliás, foi que um erro bobo, cara, de juvenil ali. A palavra é essa, foi um erro de juvenil no primeiro gol. E o segundo gol já não teve tanta culpa, porque a bola desviou, mas se tivesse mais 5 minutos... E teve o pênalti não marcado, né? Que a gente tava falando também, né? Também, que o Belo Jardim teve um pênalti não marcado, pelo juiz.
Bom, deixa eu ver aqui o Twitter, que eu perguntei quem foi o melhor ontem. O Reilson Souza disse que foi Robinho. Gustavo disse que foi o Meia Ávila. E honra, medalha de honra para Robinho e Éricles. Luiz Negrão diz o goleiro. Adeval, onde está a evolução do time de Júnior Rocha? Ontem houve involução, né?